Meu nome é Plínio Tomás, sou engenheiro civil formado na Escola Politécnica da Universidade de São Paulo. O meu objetivo é socializar o conhecimento. Hoje eu vou apresentar para vocês o método de Ventechou, um método muito famoso. Bom, agora vamos ver o método de Ventechou. Só para lembrar, esse Ventechou é um japonês, um engenheiro, aliás, chinês. Ele veio para os Estados Unidos, naturalizou americano. Ele teve 3 vezes na casa do professor Kokuehara, meu professor da Politécnica de Hidrologia, que foi o homem que dimensionou Itaipu, o professor Kokuehara. Esse método de Ventechou data de 1962, justamente quando entrei na Politécnica, né? Coincidência. É um método muito pouco usado, né? E alguns órgãos do governo do estado de São Paulo usam, mas do Brasil acho que ninguém usa mais. Ele é um método bom, né? Mas ele tem o grande problema que o método Ventechou teve é que o Ventechou escreveu 2 livros básicos, assim, né? Um de Open Channels e outro de Hidrologia. Um livro de canais abertos e de Hidrologia. E quando ele escreveu outro livro, ele não colocou o método Ventechou. O pessoal acha que ele abandonou o método Ventechou. Mas pelo professor Coquet me disse, não, ele não abandonou o método dele. Ele continuou com o método. Mas o método, como ele não escreveu mais sobre o método, o pessoal abandonou o método dele. Só nós que aqui no estado de São Paulo usamos. E o método Ventechou, ele foi feito para áreas rurais. Mas a gente usa também para a área urbana, até 25 quilômetros quadrados. Eu já vi pessoal que usa também, especialistas, que usa até 50 quilômetros quadrados. Você pode usar também, mas é para 25 quilômetros quadrados. Então, para lembrar. Uma outra coisa que a gente tem que salientar, que o método Ventechou, ele não fornece um hidrograma, ele fornece uma vazão de pico. É tão interessante isso que muita gente acha, ah, não, o método fornece um hidrograma. Não fornece. O Ventechou não fornece o hidrograma. Eu fiz um livro que eu escrevi no segundo livro de cálculos hidrológicos e hidráulicos. Eu falei sobre o hidrograma, mas é o hidrograma que eu coloquei lá adaptado do Soil Conservation Service, que é a função gama. Mas ele mesmo não tem hidrograma nenhum, só para lembrar. Então, esse método de Ventechou, que foi feito em 1962, eu vou mostrar o modelo. Eu já vi vários modelos dele, é interessante, né? Quem escreveu sobre isso foi o Paulo São Paulo Viking, e eu fui no Expo de São Paulo, né? O Departamento de Energia Elétrica, que usa bastante, até a área de 25 km². Então, QP é a vazão, né? QB é a vazão de base, 0,295 vezes HE sobre TAZ. A é a área, Z é um coeficiente. Esse HE é aquela chuva excedente, né, em milímetro. Né? A gente calcula tudo isso aqui é o tempo de duração da chuva. Então, eu estou falando novamente aqui que o método Ventechou é para 25 km². Estou salientando e que quase ninguém usa mais no mundo esse método, embora o método não esteja errado. Eu lembro que já pediram para eu conferir vários projetos feitos pelo método Ventechou, achando que o método estava errado, mas se está dentro da limitação de 25 km², deu certo. Eu conferi e está tudo certo, não deu problema nenhum. Conferi usando o Soil Conservation Service. Essas aqui são as bibliografias que eu estou falando, que é o Paulo São Paulo Vick, que é famoso, eu tenho o livro dele. Esse aqui é da feitura, as diretrizes básicas, que você pode pegar pela internet. O T é a duração da chuva excedente em horas, né? Aqui da Prefeitura do Esporte de São Paulo tem jeito de fazer isso. A é a área da bacia em quilômetros quadrados. TP é o tempo de retardamento em horas também, né? E 0,295 resulta a multiplicação de K106 vezes 0,278. É só para mostrar que às vezes a pessoa pergunta, pô, onde surgiu aquele número, 0,295? É sempre bom dar a origem, né? Sempre ver. Esse Z é o fator de redução de pico, né? Dá para essa equação aqui. Essa equação de redução de pico que eu já vi
várias maneiras de calcular isso completamente diferente. Essa aqui é uma equação que funciona bem. Por isso que eu estou apresentando o modelo que é do Polo São Paulo Viking, juntamente com o modelo da Prefeitura de São Paulo e do DAE. Essa SZ tem T sobre TP. Então, eu tenho TP aqui, L dividido pela declividade à raiz quadrada, elevado a 0,64. Eu tenho todos esses dados aqui. O TP geralmente é 0,6 de TC. TC é o tempo de concentração. Isso aqui é tirado do sódio com cerveja. Se fizer a mistura que eu faço aqui, tem coisa do sódio com cerveja com as coisas do Vente Show. Mais mistura que eu estou fazendo ainda. Para eu calcular o CNW, o CN composto, o número da curva, the curve number, eu uso um sistema que o McQueen fez que eu achei muito bom. Eu pego a área permeável e a área impermeável. A área impermeável aqui o CN é 98. E esse F é a fração da área impermeável, né? Então aqui eu tenho o CN permeável, que é 1 menos F, é a fração da área permeável, e a fração da área impermeável eu tenho o CNW. Eu uso bastante isso. Essas aqui são as equações do sódio com cerveja. Só para vocês verem a mistura que eu faço, né? Que todo mundo faz. Eu estou imitando esses trabalhos que eu adotei da Prefeitura de São Paulo, né? E daí. Essa é a equação do Q, escoamento superficial do Hanoff, P é precipitação, menos 0,2S, né, quadrado, mais 0,8, é válido quando o P é maior que 0,22S, que tu já conhece. Esse S aqui é 25.400 sobre CN, menos 254. Essa aqui é uma equação de São Paulo, de chuvas intensas, na forma de Kiefer-Schur, né, um nome que ninguém usa mais. A intensidade da chuva aí é 1.747,9 vezes o período de retorno elevado a 0,181, dividido por T mais 15 elevado a 0,89, em milímetro por hora. A famosa equação do Paulo São Paulo Viking, que ele fez em São Paulo, fez há muitos anos, eu uso porque ela ainda funciona. Eu vou dar um exemplo agora do uso do método Vente Show, com uma bacia de 11,2 km quadrados. Só lembrando que a gente usa até 25 km quadrados, área urbana e área rural. Eu uso período de retorno de 100 anos, né? Eu estou usando PSW Paulo São Paulo Viking, né? O comprimento total é 7.040 metros, a declividade é 0,22%, porcentagem, a fração impermeável é de 50%. Isso aqui é baseado no Paulo São Paulo Viking de 1978, para relembrar. O TP tem essa fórmula aqui. Eu tenho o L, 7.040, tenho a declividade em porcentagem. Aqui não é metro por metro, é em porcentagem. Olha que interessante. O TP é 1,63 horas. O TP vai ser 0,6 de TC. TP. 0,6 de TC. Aí eu tenho o valor 2,67 de tempo de concentração. Então, eu tendo o TP, eu acho o TC aqui, ó, TC é 2,67 horas. O CNW composto, se eu peguei 60 como base, 1 menos 0,5 a área impermeável, aqui a área impermeável, com 98, 79, aí eu calculo o S aqui está 79, deu 67,52 milímetro. Essa aqui é a equação do Paulo São Paulo Viking, eu tenho que usar o T aqui, né? Esse T. A duração da chuva, eu posso fazer as durações da chuva variar do que eu quero aqui, né? Então, vamos supor uma chuva de 2 horas, né? 2 horas por 60 minutos, dá 120 minutos que eu vou usar aqui embaixo, né? Aqui. Isso aqui, fazendo cálculo, dá 51,11 milímetros por hora. Em 2 horas, eu multiplico por 2. Não esquece isso aqui, ó. Então, eu multiplico por 2, aqui dá milímetros por hora. Eu quero 2 horas, é o dobro, 102. Eu vou pegar o valor do Q aqui, né? Tem a precipitação, 102, ó, que vai em cima e vai embaixo. Então, aqui vai o sinal de menos, aqui vai o sinal de mais, 0,8S e 0,2S. É fazendo essas continhas aqui, deu 50,38 milímetro. Esse é o HE, aquela. O que corre por cima? O escoamento superficial, o Q que a gente chama.
ou às vezes o pessoal chama de chuva excedente. É o runoff. Vamos calcular o Z. O Z tem aquela fórmula grandona aqui, é só o T sobre TP. Eu tenho tudo isso, né? O T é 2 horas, o TP é 1,6, é 1,29. Só substituir na fórmula, eu calculo o Z aqui, 0,76, sem problema nenhum. Bom, vou calcular o QP. Então, a vazão base é de 2, estou adotando aqui. O HE, eu já calculei, deu 50 a 38. O T é 2 horas. A área é 11,2 km². O Z é 0,76, que eu já calculei, deu 67 metros cúbicos por segundo. Então, fizemos para a chuva de 2 horas, mas podemos fazer uma curva para a chuva de variando, de 1 hora, 1,25, 1,50, 2, 12,5, 3 horas. Eu posso fazer vários desses aqui e obter essa curva aqui, eu pego o maior. Mas não vou. Isso aqui não é o hidrograma, não. O método do Ventechô só fornece a vazão de pico. Eu faço isso para mostrar a maior vazão que obteve, que é essa vazão aqui. Então, está terminado então, o cálculo do Ventechô, que é um método bem simples de fazer. Meu nome é Plínio Tomás, agradeço bastante vocês. Eu tenho um site com 49 livros digitais, pliniotomas.com, e eu tenho um e-mail, pliniotomas@gmail.com. Obrigado.